to, tu też, do mnie też nie jest tą daleko, 40 km. Do ciebie, nie? No. A mieszkasz gdzie? W Wierzchowce? Ja mieszkam w takim domu czteropiętrowym i jestem... A ja są! Pójdę na zlinę. To jest mój zabawki. Qual é o rio Sará? Masz katedrę, tu masz, tutaj już później masz most zamkowy. Gdzie on się tym kolosem? Olha o regime, não esqueça. To jest ten most zamkowy, za nim jest to właśnie Muzeum Historyczne Niemiec. Tutaj masz operę. Za, z tyłu, za tym... O, olha o rio aqui. Olha a menina rebolando no bambolê, ó. Vamos filmar ela. Vamos dar uma chance. Bambolê, para Pomerode, ó. Para turismo em Pomerode, ó. Sugestão ali, ó. Tá, ela nasceu outro curso aí, grana, mas ela fica fazendo exercício. Com certeza, emagrece. Esse aí pode ser que rebola nos 30, né? Olha ali, não vai aquele... Olha aquele homem andando ali, parece aquele senhor que faleceu. Tutaj, tutaj uważajcie, jak będziecie spacerować, tu grają w pudełko jedną kulkę. Tu są złodzieje. Nawet nie patrzcie się, co oni robią, będą was zaczepiać, zagraj, zagraj. Będą wam dawać pieniądze do ręki swoje. Pessoal, muito importante isso que ele falou. Posso falar isso? Posso falar? Quando vocês andarem aqui pelo centro, o motorista falou que tem que tomar muito cuidado com o roubo, tá? E eles abordam oferecendo uma coisa, outro vem por trás, rouba e você nem percebe. Então tem que tomar cuidado com isso. Isso que é bom andar em roupa assim, né? Avisa que isso aqui é a parte oriental, antiga. É muito importante. Essa parte aqui é a parte oriental, pertencia ao Berlim Oriental. É o Berlim Oriental, por isso que a gente vê muita construção velha ainda e com cores assim bastante sóbrias. E as reformas foram feitas pós a queda do Muro de Berlim. Então tem muita reforma justamente para renovar a cidade. Bo ich jest kilkanaście osób, oni tam grają i gdyby stał, będą ci namawiali zagraj, zagraj, będzie stała kobieta, pokaże gdzie jest kółka, wygra i sypie.